Plus I'm not going away till I'm done breathing. Hell yeah, I made some mistakes, but there's no reason we can't move on from this page. I know I got to cussing and I got to screaming and I got to losing my cool. I got to smoking and I got to drinking and taking my shit out on you. I got some habits I thought I could have in my cake and be eating it too. Damn, can't we move on from this page? 'Cause I ain't the same. Turn the car. Onde você tá indo agora? Um burger. Que é isso? É um restaurante 100% plant-based. Uhul! Vegano. E é ali? Não. Não é ali. Também a gente não sabe se o negócio tava ou se existe mesmo aqui, né? A gente vai descobrir agora. Vai. Como é que ela é louca? Tá atravessando no fechado. Loucona. Deve dar louca. Tá ali. Hã? A placa tá ali. A placa existe. E vão atravessar no lugar certo? Que é aqui? Olha lá, ela não atravessa na faixa. Ela tá passando um sinal vermelho pra ela e não está na faixa. Exatamente isso, Brasil. E aí, sinal de vida? Aparentemente o lugar está fechado, está aberto. Ela vai descobrir. Descubra no próximo capítulo. 24/7, not saying they were my choices, baby. Agora o que existe é bem longe. Só que a gente vai. Nada feito. Agora vamos descobrir se a gente vai pegar o ônibus ou não. Vou optar pelo velho bom Skip the Dishes. Essa regiãozinha é muito legal. Barulho do trem. Tem quase um mês que esse negócio tá fechado. A gente nunca veio, como é que a gente vai saber? Ué, sabe o que tu faz, né? A internet dizia, né? A gente foi confiar no instinto primitivo. Tá ficando ardida já, de sol. Ainda bem que você passou protetor. Tá na tatuagem. Can we move on from this page? I know I got to cussing and I got to screaming and I got to losing my cool. I got to smoking and I got to... My shit out on you. I got some habits I thought I could have in my cake and be eating it too. Damn, can we move on from this phase? Reggae rolando. Welcome to the Caribbean. Yeah. Turn the car, I'm not going back. Quer atravessar? Quer atravessar o beco? Bora. Vai. É? Vai, nojento. Não, tá fedendo. Tá com medinho do beco, amor? Tá com medo de mim. Que lugar onde a Bruna vai aprender a arte marcial. Vou brigar comigo. Ela é muito loser no UFC comigo. Olha, esse beco tá mais tranquilo. Ah, que lixo.
Não me agride, eu tô gravando. Ai! Ai. Se assustou, mozinho? Não. Que droga. Tá desnecessário. And girl, I'm changed. Pronta, preparada para comer comida vegana. Vegana, olha que bonitinha a entrada. Tem uma vaquinha. Uma vaquinha bonitinha. Vamos ver. I know I crossed the line, but I swear if I had one more time, I know I'd change your mind, 'cause from today. O que você achou do lugar? Perfeito. O quê? Vegano. Só por causa disso? É boa a comida? Muito gostoso. O que você está comendo agora? Sorvete de berries. Só que é sorvete vegano, então a base é de coco, leite de coco. Bom? Girl, tonight I'm moving right. I've seen the light. I'm changed.